Queridos amigos, esse ano teremos o 14º Congresso FELAC. Para mim, os congressos de FELAC são muito especiais. Sempre uma grande oportunidade para reunir especialistas com grande experiência. Pessoas como nós, que vivem uma dura realidade, que têm que viver com o possível e o impossível. Além, encontramos queridos amigos. Não te lo pierdas, o Congresso se está preparando com muita dedicação para que todos os disfrutem.